seu Basto. Olha, seu Basto. Geralmente aqui, ó a folga que tá aqui. Vou ter que trocar. Mas aqui o barulho maior não é só daqui desse eixo, não. Esse aqui, esse que eu tô apontando aqui é o mecanismo. Mas o barulho maior é desse carinha aqui, ó. Vê se dá pra você ouvir, ó. Só com a mão. Entendeu? Então, pra mim trocar isso aqui, também tem que trocar esse rolamento desse cara aqui também. Isso aqui dá um trabalho danado pra trocar. Mas eu vou ver se eu desmonto isso aqui também, pra ver se dá pra trocar esse cara também. Eu vou ligar aqui só pra você ouvir o barulho. Que, digamos assim, eu tirei a correia aqui, então sem a correia faz menos barulho. Quando bota a correia, aumenta o barulho dele, que aumenta o peso. Tá, vou dar uma ligadinha só pra você ouvir, ter uma noção. Então esse barulho é sem estar com a correia, sem peso. Quando aumenta o peso, então aumenta o barulho. É aqui que você está sentindo. Entendeu? Ó.